Fala pessoal, tudo tranquilo? Aqui quem fala é Alexandre Weber e dessa vez nós vamos para uma gameplay pauper jogando de Gru Eldrazi com três cartas da nova coleção, as três ali, né, que tem a ver com Eldrazi. E a que mais chamou a atenção aí nessas primeiras semanas aí de Modern Horizons 3 está sendo a Writing Chrysalis, uma carta com muitas coisas boas, né, muitos efeitos. Custa quatro manas: uma vermelha e uma verde e duas qualquer, é uma criatura do tipo Eldrazi Drone, 2/3 com a habilidade Devoid. Essa habilidade faz com que mesmo que ela tenha o custo verde e vermelho, ela não tem nenhuma cor. O que é bem interessante, né? No caso do formato Pauper, ela não vai tomar Hydroblast, nem para ser destruída, nem para ser anulada. Ela vai contornar Prismatic Stranges, vai poder bloquear e bater pra cima de Guardian of the Guild Pact, né? Então são algumas vantagens aí bem bem boas aí dessa carta. E quando tu casta ela, tu cria duas fichas de Eldrazi Spawn, 0 1, que tu pode sacrificar para adicionar uma mana em color, né, então... E essa, esses Eldrazi Spawn, eles vão combar com o resto da habilidade dela. Ela também tem alcance, e isso é algo que, principalmente agora que a coleção acabou de lançar, que a galera tá com preguiça de ler as cartas, né, e, e até uma coisa que o Ricardo Matana já postou vários prints também, tipo, da galera esquecendo que essa carta tem alcance, mas ela tem alcance aqui, tá? Ela tipo tá meio escondido no meio do texto, mas ela tem ali o reach, né? O alcance para poder bloquear criaturas com voar. Mas eu acho que ah, uma das habilidades que mais tem brilhado é a última habilidade, que é o seguinte: toda vez que tu sacrifica um outro Eldrazi, tu coloca um marcador mais um mais um na Right Crisalis. Então é um efeito que basicamente vai combar com o efeito de colocar duas fichas que tu pode sacrificar elas. Então é como se fosse uma 4/5 porque tu pode sacrificar as duas ali e bloquear, né? E tudo mais. O que é também interessante é que se tu tiver múltiplas Writing increases na mesa, tu vai colocar marcador para cada Eldrazi Spawn que tu sacrificar. Então, vamos supor que tu tenha duas. Daí tu vai fazer quatro Eldrazi Spawn no, no total. E tu vai ter ali como se fosse duas criaturas 6/7. Né? Isso é uma coisa muito boa. Então, é uma carta ali que surpreendeu bastante, até. Eu não tinha percebido quão bom ela poderia ser quando eu fiz o vídeo das melhores cartas, mas é definitivamente uma cartinha muito boa. Uma outra que tem aparecido também, mas eu, eu já acho essa... Eu também não coloquei no vídeo das melhores cartas, mas eu já acho ela um pouquinho mais forçada, né? Mas enfim. Que é o Eldrazi Repurposer. Três manas, uma verde, duas qualquer, uma 3 3, /3 né? Também Eldrazi Drone, com a mesma habilidade de Void, então ela não tem nenhuma cor. Apesar de que nesse caso aqui é um pouquinho, tipo, um pouquinho menos vantagem, né? Porque aqui tu protege de Hydroblast, mas aqui nesse caso, ela já está protegida ali também. Qualquer carta verde já estaria protegida de Hydroblast. E quando tu casta essa mágica ou quando o Eldrazi Repurposer morre, tu cria uma ficha 0/1 de Eldrazi com a habilidade de sacrificar para adicionar uma mana incolor. Então, né, vai combar ali as duas porque tu pode criar um Eldrazi e sacrificar e vai colocar marcador na Writing Chrysalis. E é bom que nesses dois casos é quando casta, então mesmo que o oponente anule, tu vai criar as fichas 0/1. E essas fichas, elas vão ter várias utilidades. Rampar, né? então elas ajudam ali a rampar, isso vocês vão perceber que é importante demais na gameplay, isso ajuda bastante em várias situações ali que podem acontecer no formato. Ajuda contra édito, então é uma forma de sacrificar ali para não tomar édito numa criatura maior. Então, também é uma boa para champ block também, né? Vamos supor por que tu esteja contra um OB Terror, vai poder bloquear a larian Terror, Gurmag, facilmente. Ajuda também a, a proteger a dianteira dando champ block. Então essas fichas têm ajudado bastante em várias situações. Podem ajudar bastante, né, em várias situações. E as outras duas cartas, uma já é antiga, né, é o Nest Invader, duas mana 2/2, dois dois, quando entra no campo, cria uma ficha 0/1. É basicamente Eldrazi Reporposer, só que Custa uma mana menos, mas então ela entra mais rápido. E é 2/2. É, não sei. Eu acho que poderia ser 4 Eldrazi, 2 Nest Invader. Mas sei lá, eu gosto do Eldrazi custando uma mana menos. Eu acho que pode fazer diferença. E a última carta, uma outra que também tem surpreendido, tem jogado no GW Auras, que é o Malevolent Rumble. É um feitiço de duas manas, uma verde e uma qualquer. Revela as quatro cartas do topo do deck. Daí tu pode colocar uma permanente entre elas na tua mão e coloca o resto no cemitério. E depois tu cria uma ficha de Eldrazi 0/1 que tu sacrifica para adicionar uma mana incolor. E podendo pegar permanente isso significa que a gente pode pegar terreno, pode pegar ramp, né, utopia, wade growth, Arbor Elf pode pegar também um dos bichões. Então é um meio que uma carta ali que vai colar ali todas as, as questões, né, do do deck, porque pega terreno, pega criatura grande vai servir para várias... Claro, desde que essas cartas estejam nas quatro do topo. Então, esse é o Gru... O Gru Eldrazi, né? Gru Ramp. A gente não tá usando LD. Meio que acaba não sobrando tanto espaço assim. E é isso, galera. Então, ah, só pra falar que no sideboard eu troquei o, o Disciple de Ginileia pelo... Troquei o Eder pelo Disciple de Ginileia, porque é uma permanente. Então, dá pra buscar com uma malevolente Rumble. O mesmo serve pro Gorila Xamã e pra Relíquia, né? Então, são... Hates ali de, cima, de de sideboard, que a gente consegue buscar com um tutor, entre aspas, do deck, que é o Malevolent Rumble, que eu acho que é uma coisa bem positiva. Então, antes da gente ir para a gameplay, quero só passar um recado para vocês, aqui em relação à Central Acessórios. A Central Acessórios é uma distribuidora aqui do Brasil que eles fazem muitos produtos, né? Produtos selados, como pastas, como Perfect Fit, como também, né? Uh, tem shields, muitos shields. E eu até quero aproveitar aqui para mostrar para vocês, tá? Então, tem o shield aqui deles, né? Shield numa cor bordô, né? Muito bonito. Deixa eu até mostrar aqui para vocês, certo? Vem 100 unidades ali, né? Dá para jogar um commander aí também. Um outro produto que eu tenho aqui deles é o Perfect Fit, né? Perfect Fit Side Loader, que entra <laughs> entra pelo lado das cartas. Eu pensei numa, numa questão Uh, essa pasta também pasta aqui ó, com a logo da Central também pasta muito bonita essa pasta aqui ela é 3x3, o que significa que pode três cartas aqui né três nove lotes né por folha então produtos de muita qualidade que vocês podem pedir nas lojas que vocês frequentam os lojistas aí se tiver por acaso algum lojista assistindo também conheçam os produtos da Central eles Entregam aqui em grande quantidade, né? Então, eles têm frete grátis para compras acima de 3.500 Então, aqui, nesse caso aqui da Central Acessórios, é uma, né, uma propaganda que eu estou fazendo para vocês poderem comprar os produtos nas lojas de vocês, mas também né, pedir aí para os lojistas para poder ter os produtos da Central Acessórios, que eu tenho certeza que vai ser de muito... Vai ser muito bom para uma loja ali, porque tem um, eles têm um estoque muito completo tem deck boxes tem pastas como eu falei tem também esses uh, top loader magnético também para muito bom para cartas de mais valor e também para comandantes também porque protege muito bem os comandantes e é isso galera então bora então para a gameplay com o Gruldrase e um grande abraço aí bora boa boa gameplay para vocês Fala pessoal, vamos aqui para partida. Eu tô com uma mão aqui sem nada de ramp, bem lenta, mas eu vou equipar. Equipar, o que equipou também. Eu acho que assim, se for eu contra um deck mais controle, assim, sei lá, não for um mono Red essa lentidão aqui dessa mão pode não ser tão ruim assim. E é claro, né? Teoricamente, também a gente poderia achar um um ramp, um né? Nesse primeiro draw, podia ser, né? Mas enfim. Bom, aparentemente é um Grixis Affinity, mas pode ser outras coisas. Highway Robbery Highway Robbery. Eita, já descartou Sneak Snacker. Aí é foda. É um hack dos Burn, né? É, hack dos Burn. É muito uma questão de sideboard também. Tá. Vamos lá. Torcer para não morrer aqui. Bom, se o Arbor Elf sobreviver. que às vezes o oponente, mesmo tendo removal. Por a gente não ter Utopia Sprout... Talvez o oponente não não queira matar o Arbor Elf, né? Sei lá. E daí isso pode até ser algo potencialmente bom. Por quê? Olha aí, ó. Realmente isso aconteceu. Então isso pode ser algo potencialmente bom. Por quê? Porque eu vou fazer o Writing Chrysalis no próximo turno. Bom, eu não quero descartar o General Ausente, tá? Porque. Eu quero tentar fazer pra ganhar, te... ganhar 3 de vida. Eu acho que eu vou descartar o Dinossauro. Por ser um pouco mais difícil de chegar nessa mana. Vou tomar 2 de dano que vou a 17. Eu não vou ciclar aqui ainda. Talvez ali você não comprar nada nos próximos turnos. É que eu posso comprar também um para um Ambulante Growth, né? Mas daí no próximo turno é o Ciclo, se não achar. É, e outra coisa, né? Que eu acho que é importante também. Que a gente vai fazer dois Eldrazi, né? Esses Eldrazi aí também são bons pra... Tipo, é bom que protege de... Emoção, né? Muito, muito bom isso. Mas também é importante ali, tipo, pro próximo turno, potencialmente ali, né? A gente tem seis manas aqui. Então é uma carta bem completa, né? Ela tem alcance, bloqueia. Vamos ver como é que vai ser aqui a parada. É um pouco. arriscado fazer uma Vend Hunter, né? Porque tem dois bichos com voar. Por mais que, tipo, seja um bicho 4/5, entre aspas. Dá pra matar ali com dois burns às vezes. E o oponente tem dois bichos com voar, então dá para roubar ali a dianteira se quiser. Ok, tá fazendo um bolt. Eu vou. Opa, aí. Vou fazer aqui. Pra. justamente. Não morrer pro bolt. Eu acho que meio que significa que o oponente vai atacar com as duas criaturas e eu não vou poder bloquear. Teoricamente eu posso bloquear também, né? Mas enfim. Ah, vai fazer um kitchen imp. Aqui eu tenho 4, 5 manas. Fire Temper. Tá, vai matar meu bicho. Entendi. Tô pensando, será que eu ciclo aqui? O oponente descartou mais Nick Snacker também. Eu poderia ciclar para fazer o Boring Party. Ah, eu acho que vou ter que ciclar aqui. Ah, isso aqui é muito bom também nessa partida, né? Ah, eu não vou ter jogada no próximo turno. A menos que eu compre um terreno. Vou ter que ciclar, infelizmente, aqui. É foda que é uma das poucas formas de ganhar vida que a gente tem aqui nesse... Nesse jogo, né? Ah, beleza. Uma treze. A gente já gastou dois burns ali. Vamos de bora em pare. Estou ah, um pouco preocupado com essa cascata pode não ver muito boa, né? Também. Vamos lá. Topia, Ok. Vou fazer aqui. Para vermelho é, eu não vou precisar descartar o Eldrazi Spawn. Vamos fazer aqui cascata Scred, tá bom. Bom, eu acho que eu mato o refurbish, né? Até porque o Sneak Snacker pode voltar. Eu vou bater 6 ali porque o bicho do oponente tem voar e tal, então não vou conseguir bloquear mesmo. Vamos lá, é uma race bem desfavorável aqui pra gente, né? Mas, sei lá. Estamos com 13 de vida ali. Se o oponente ludar ou tiver dificuldade. É que é foda que faz um loot aqui já volta o Sneak Snacker também, né? Então. O jogo tá bem desenvolvido ali por parte do oponente. A gente vai precisar do sideboard, basicamente. E eu tenho duas cartas boas no side, que é o Gorilla Shaman e o Discípulo de Nileia, né? Duas cartas ali que podem ajudar bastante. Até o Breath of Weapon, teoricamente. Próprio Relíquia, The Glamour. É, tipo, todas todas as 15 cartas ali em algum nível dá pra pensar em colocar, né? Mas, claro que a gente não vai tirar 15 cartas pra... Tá, então tá voltando ali a Sneak Snacker, porque comprou duas cartas. E tá vendo o que, que vai descartar. Então, descartou... Um outra Sneak Snacker, que não vai voltar nesse turno, talvez no próximo. E um Fire Temper, que vai dar na minha vida provavelmente. Eu vou a 10. Não, fez um em party, tá bom. É, esses. Eu devia ter colocado talvez uma Vending Hunter pro. Descartado o Vending Hunter aquela hora, né? Teria sido melhor. Batendo 2. Vou a 11. É, mas eu também não tenho muita opção. Vou fazer o Vending Hunter e vezes, A menos que eu compre algo melhor. Mana Preta. Ah, vai fazer o 2 de dano aquele. A ah, Deadly Dispute. Sacrificando um terreno. Tá bom. Faz uma bounce, vai voltar o jag de barrens, tá? Vamos lá então. Ok, compramos um terreno. Vou fazer aqui. tô com sete. Esse jogo já era, né? Vou pegar uma montanha, vou baixar a montanha. Vou bater um. É, na verdade, deixa eu ver. Quando a gente vai a 13. Daí no próximo turno 8. É, não dá. Não é letal. Tá, essa utilização da mana vermelha aqui é errada em vários pontos, tá? Acho que o oponente vai voltar. Mas, tipo, beleza, deu o Galvanic Blast sem o Metalcraft. <laughs> Primeiro, sem o Metalcraft. Segundo, galera. Uh, vamos lá vamos, vamos pensar aqui um exer exercício de lógica exercício de lógica aqui com vocês quando você sacrifica um tesouro ele vai estar tá no próximo turno tipo tu vai conseguir desvirar ele no próximo turno com a habilidade de, de desvirar não vai né então não tem por que fazer isso no passe do oponente a menos que tu tenha um motivo né mas tipo não normalmente de maneira geral não tem motivos para se fazer um galvânico no passe sacrificando o tesouro. Por quê? Porque o tesouro ele não funciona como um terreno. Os terrenos no Magic a gente consegue, né, desvirar e poder utilizar eles. O tesouro não, tu sacrifica. Então, o que que isso significa? Isso significa que tu não quer fazer o é, que a gente perdeu, né? Tu não quer fazer o, o tesouro Nessa situação, tu quer fazer, tipo, tu pode fazer no teu próprio turno, porque como tu vai sacrificar o tesouro, é melhor tu aproveitar. E muitas vezes o que acontece é tu desvirar com o tesouro, usar a mana convencional de terreno e ter esse tesouro posteriormente na partida num turno. num momento mais oportuno. Que tu não, não vai ter porque tu gastou fazendo algo no passe, né? Então a gente tá indo a um. E o oponente tem um terreno, não sei se já baixou terreno nesse turno, mas eu acho que tem um terreno. Também. Então vai pegar um terreno básico, tem duas na mão. É, eu acho que não baixou terreno né, turno 6, 3, 4, 5, é. Realmente então. Agora tipo te... morre aqui. É, e de fato ali, né? Tipo, ter equipado aquela mão ali no início, uma mão lenta, foi bem ruim nessa situação específica aqui, né? Contra Hack dos Burn. Mas vamos lá, vamos lá então pro sideboard. Vou colocar tipo de Nileia. Eu não sou muito fã da relíquia, tá? Eu não acho tão necessário assim nessa partida. Eu gosto bastante do Gorila Shaman. Ahn. Uh... Agora a gente tem que ver, né? Tipo, eu não gosto tanto do Boring pare porque toma bolt, coisa muito fácil. Acho que isso aqui acaba sendo meio lento, talvez. Apesar de que ajuda no Writing Crisalis, né? Uma Malevolente Rumble é bom que busca tanto o discípulo de Nileia quanto o Gorilla Xamã. O Dinossauro é meio lento, eu vou tirar um, apesar de que tem o alcance. Que é importante. O Avenging Hunter é meio difícil de encaixar, né? Também. Eu... Tô pensando aqui. Como é que eu faço, na real. Não, eu vou deixar... Um Eldrazi. E... Vamos... Colocar uma relíquia Acho que uma relíquia já tá um bom número Poderia talvez colocar a Breath Weapon Mas Sei não Escolha começar <laughs> Ah, cara Essa montaria muito estaria muito boa Se tivesse um pouquinho mais de terreno né? Mas tudo bem Tá, eu vou equipar essa eu Acho que eu coloco o dinossauro pro fundo vamos começar aqui com o arborel vamos passar é, a gente equipou o general ausente aqui na mão justamente para castar mesmo, né nesse caso aqui especificamente Turno do oponente. Terreno virado. Tá. Vamos pro turno. Ok. Fazer aqui pra vermelho. Fazer um Malevolente Rumble. Writing uh, Chrysalis e Dinossauro. As duas cartas são boas. Eu posso tomar removal aqui, né? Então eu vou pegar o Writing Chrysalis aqui. Vamos bater um. Ah, ainda faço. É. Pior, pior que eu tinha esquecido do Eldrazi que faz. O Eldrazi talvez mudaria um pouco a, a escolha, né? Porque eu estaria mais perto ali de chegar no Dinossauro, né? Mesmo que eu tomasse removal aqui. Mas beleza beleza. Terreno virado. Vai matar. Eita, matou as duas. Tá bom. Atirou meu e Queria colocar um marcador na Crisalis, né? Mas ainda bem que a gente pegou aqui, né? Porque... Esse End Defestivites aí deu uma... Uma atrapalhada. Bom, vamos... Fazer aqui. Com os Eldrazi Spawn já prepara, né? O... O Ente aqui no próximo turno é uma criatura quatro barra cinco ali, né? Então vamos lá. Mana é vermelha, ok. Uma dezoito. Vai baixar um terreno virado, uma bounce. É, essa foi a lista que eu joguei no torneio, né? Dos criadores de conteúdo lá. Beleza, ainda bem que a gente tem aqui o terreno <laughs> pra descartar. Descartar essa montanha aqui, então. Ainda bem, senão eu ia ficar meio de cara. Espero que eu não tenha mais, né? Se eu não me engano, essa lista aqui que eu utilizei no torneio usa 4, Refurbished. Então a gente vai deixar a Chrysalis 4 5. Vamos fazer o General Zent. Torcer para não ter outro Refurbished, né? Daí vai complicar a nossa vida. Mas, vamos bater. E aqui, começa um clock, né? A foda é foda que talvez use, sei lá, cast down, algo assim. Mas, caso não tenha cast down, especificamente, a gente vai ter um block muito bom aqui também. Ok, a gente está dando um champion block com a Voldaren, justo. E agora, eu peço, por favor, não tenha outro refurbished familiar. Acho que se não tiver, a gente vai estar tá bem no jogo, né? Eu acho que a gente está bem no jogo mesmo se tiver. Porque a gente tá batendo 9 no próximo turno. E o oponente está travado em dois terrenos aqui também. Ótimo, Whispers. Tá, achei um terreno em pé. Ai, meu Deus. Mana vermelha. Looting. Tá, vai fazer um kit Imp. Ok. Alms of the Ven comprando uma carta. Tem a afinidade ali, né? Tem quatro artefatos na mesa para poder fazer o Refurbished, né? Talvez tenha o Draw aqui. Talvez compre no Draw do, do Alms. Talvez já esteja na mão. Ah, eu não tenho seis manas também, né? Eu tô viajando aqui. Ah, beleza. Pode descartar. Eu aceito. Porque eu não tenho Elf mas... e não tenho Zeldrazi, mas... Ah, na real que eu tenho que comprar outro, outra chrysalis aqui, né? Ok, falta uma mana. Uh, eu acho que Vamos bater cinco. É, essa aqui morre para para esse ataque, mais um Fire Temper, mas eu não me importo tanto se eu tomar uma remoção, eu acho. É morre aqui no bloco, mais Galvanic também. Tá bom, bloqueou ali. Vamos passar. A gente tem quatro na mão. Vou fazer Blood Token. Ah, tá. Deadly Dispute na Blood Token. onde que vai ser? Tá, foi na Blood Token, então comprou duas, provavelmente vai achar um terreno, né? Achou ali, vamos lá, 13. Se fizer outro refurbished, eu vou... É, de fato fez. Eu acho que eu vou descartar aqui, eu não quero dar um draw pro oponente, não. Eu não quero dar esse draw. Eu poderia, tipo. É, se bem que eu posso tirar um terreno do deck, né? É, dá pra tirar um terreno do deck aqui. Eu acho que é justo. Eu tava viajando, eu tava achando que. Se eu pegasse um terreno, eu não ia precisar. Eu acho que dá para pegar o terreno vermelho e verde aqui pra, tipo, tirar um terreno virado do deck. Acho que é justo. A gente ganha 3 de vida. Continua batendo. Aquele momento que o oponente descobre que... o <laughs> a Eldrazi tem alcance, né? Bom, valeu a pena ter atacado com o Ent. <laughs> ah, vai matar. Tá, beleza, beleza. Tá justificado. Tem Metalcraft... É, mas é aquilo que eu falei, né? Tipo, beleza, gastou uma criatura e um Galvanic para matar minha criatura. É, se eu tivesse o. o General não teria esse. essa jogada aqui, né? Tá, beleza. O Pantente de fato tinha ali o Galvanic, então... Tá justificado ali a jogada. Vamos lá. Nossa, não tem nada de cemitério. Tá louco. Três na mão. Ó, Eu vou... Eu já vou estourar aqui. Pra meio que decidir um pouco melhor o que, que eu vou fazer. Fazer aqui. A Vending Hunter, Floresta, Writing Chrysalis. A gente vai fazer o Writing Chrysalis aqui, né? A gente vai pegar a Writing Chrysalis. E eu acho que eu vou bater cinco, vai a dezessete, tá. A gente vai a 15. O oponente tem 3 na mão. Tá com pouco recurso aqui, né? 3 manas. Tá? Vamos a 12. O oponente vai a 20. E aqui a gente tá indo a 10, né? Por conta do ataque. Lembrando que esse ataque é a última vez que vai acontecer aqui nesse jogo, né? Justamente porque. Vamos fazer a Crisales. Tem duas na mão. Vamos lá. Outro General ausente. Ok, é um bom draw, ótimo draw, né? Basicamente sela a vitória, né? Então aqui a gente meio que ganhou. Vamos bater cinco. Agora a oponente sabe que tem alcance. Se for descartar, eu vou fazer a mesma coisa, eu vou pegar um terreno básico para descartar um terreno. E aqui eu vou, né, no próximo turno a gente consegue fazer, a gente consegue bloquear, a gente consegue sacrificar aqui também para aumentar o poder, né, colocar um clock melhor com a Crisalis. Duas manas, vampireskiz, vamos a 8. Tá bom, tá ficando meio perigoso, né? Tô com pouca vida até mas eu vou ganhar 3 de vida, eu tô colocando um clock razoável. Então. Não tem ataque. Tá, descartou uma Sneak Snacker. Se estourar outra Blood Token, vai poder voltar a Sneak Snacker. Baixou o terreno. Não entendi muito bem porquê, mas tudo bem. Tá. Por mais que esteja descartando um terreno virado. Não tem por que baixar o terreno nesse momento, na minha visão, mas tudo bem. que já tá meio fludado ali para para jogar. Agora, vamos lá. Nossa. É, aqui vai ser legal. Aqui vai ser legal. Olha esse turno aqui então. Crisales 3/4, agora 4/5. 5/6. Tipo é um ótimo mana sink, né? Tipo uma um escoamento de mana que acontece aqui também. É, o único problema é que a gente não vai ter como. A gente não vai ter como fazer, né? O... Estourar a food token. O único problema. Mas. Esse é um problema não tão grande, né? Eu tô com oito de vida, o oponente tem uma na mão. Acho um pouco provável. Ainda mais que o oponente desca... baixou esse terreno. Esse terreno que baixou pode fazer falta ali em, em algumas situações, né? bloqueando ali para não tomar 7, foi a 12. Meio que em questão de ataque não existe mais, né, jogo, em questão de ataque. Quando a gente pode fazer talvez é baixar umas duas criaturas, quem sabe. OK, a gente vai sacrificar o Ent. Esse aqui, né? Por isso que essa carta ela é tão interessante, né? Porque tipo, ela funciona muito bem quando tem duas na mesa. Cada Eldrazi que tu sacrifica, tu tá sacrificando. Dois Eldrazi, né? Então fez dois éditos, mas a gente sacrificou os Gêneros Entes. E aqui a gente tem Letal. Com 11 de vida, né? Agora, porque a gente vai. Ganhar essa vida toda. Vou segurar a floresta na mão. Quer dizer, agora não importa muito o que a gente vai fazer, né? Mas por que a gente segura a floresta na mão nessas situações assim? Porque é melhor descartar uma floresta do que o oponente comprar uma carta do refurbish, tá? Isso é um tipo de. exercício, né? Que a gente vai ter que começar a fazer no formato. Tipo, saber o que é melhor, se é segurar o terreno ou baixar o terreno. Sabe? E em algumas situações vai ser melhor. Um... Segurar o terreno na mão para descartar o terreno mesmo Quando a tiver flutuado e tudo mais Então vamos lá, vamos pro G3 Deixa eu dar uma pensada aqui, né Bom, tem a questão dos bichos com voar Nossa, o The glamour, ele pega o Ele pega o coisa que Ele pega os bichos com voar também Mas eu não sei é porque a gente não, não é um deck de LD, né Então Não sei se ajuda tanto Discípulo de Nileia, dois dinossauro. Dá vontade de tirar um dinossauro na draw? Acho que eu vou tirar um desse aqui. Vou colocar um The Glamour. vou fazer isso pra lidar ali às vezes, é, sei lá. Ok, eu acho que essa mão tá justa, tá? A gente tem o Arborelfe turno 1 Tem o Nest Invader turno 2 Tem os discípulos de Niléia ali pra... Com bastante devoção até, né? Se eu comprar a um Utopia, eu tenho... Vou ter o Gorila Ou talvez os, o... O lá, né? A gente tá na Draw, então a gente tem um terreno Se o oponente quiser matar o Arborelfe é um... É dano... Que não vai, né? Na minha vida Caramba, esse draw foi bom também. Mas a gente vai começar aqui com elf Vamos passar. Começou com um terreno destrutivo, que a gente não tem muito como lidar. Mas Utopia, meio que é o draw perfeito aqui, né? Porque a gente vai ter a mana vermelha, vai ter mais devoção para os dois discípulos de Nileia. Vai poder já fazer, inclusive, né? Alguma coisa nesse sentido. Se o oponente não tivesse matado com o Galvanic. Mas é aquilo, né? Deixou de usar um galvanic em uma criatura maior, talvez. Vou fazer aqui para vermelho. Eu acho que eu faço nest invader e aqui eu vou passar. Cinco na mão. Grande fornalha já abre espaço ali para o gorila chamã, mas não voltarem, ou seja, é mais mais uma criatura que a gente, é, se bem que eu acho que vai, vai sacrificar agora, né? Exatamente. Então fez o kit imp, vai comprar uma, vai começar a bater dois pelos ares, meio chato, né? Mas fazer o quê? Vamos tomar. Ok. Bom draw aqui. Vamos fazer então Gorila Gorilla Shaman. Fazer aqui o terreno. É, uma coisa que seria bem chata que seria o End The Festivities, né? Mas eu não tenho muita opção. Que pior que se atacar, já não sei o que, que eu faço. Vou ter que passar aqui o turno. É, Indyfestivets é uma carta que pega três bichos relevantes demais. Tipo, se atacar aqui, eu já sei que tem o Indy Thefestivets, basicamente. Vai fazer? Tá, Galvani que... Basicamente diz que não tem o End of festivities, né? Ok, a gente vai poder... Destruir a Blood Token no próximo turno. Potencialmente. Uma 13... É, ficar tomando esse dano aqui não é legal, mas não tem muito o que fazer. Floresta. Questão de carta vermelha do deck, deixa eu ver aqui. É, os Scred, Gorila Xamã... E não é permanente, né? Acho que dá para fazer aqui o... É, alternativamente eu poderia fazer o Discípulo de lei agora mas deixa eu fazer aqui, talvez eu ache alguma coisa que vai dar mais afinidade, talvez mais afinidade não, mais devoção. Pegar então esse dinossauro aqui, eu acho que dá para pegar o dinossauro aqui, porque esse jogo vai, ele vai meio longe. Ah, eu tenho mais o Eldrazi, né? Então vamos passar. Tem mais o Eldrazi aqui. Mana preta. Duas manas pretas. Ok, já podemos lidar aqui com uma das Blood Token. Tem uma na mão, vamos a 11. Aqui a gente está indo a 9 do Kit Imp. Mas eu acho que o jogo está bem encaminhado, tá? Mais pelo contexto da nossa mão mesmo. Vai fazer uma blood token agora. Ah, beleza. Ah, eu poderia sacrificar dois e tirar o tirar o metal craft aqui. Eu acho que vale. Deu volta de discípulo de é É. O problema é que eu perco o Eldrazi, né? Que ajudaria no dinossauro. Mas é que, tipo, mesmo que eu comprasse uma floresta, eu não ia fazer o dinossauro tomando um Galvanic agora. Seria muito arriscado, né? Beleza. Ah, já foi dois Arborel. Vamos fazer aqui em outro. Vou fazer para vermelho de novo. Já é mais devoção, né? O que é muito bom. A gente vai ganhar cinco de vida. Vai a doze e eu vou bater com o Nest Invader agora que eu tenho o bloco ali é aquela coisa agora se quiser usar o Bolt ali né por isso que eu disse ali né que o jogo tava bem encaminhado e acho que tá mesmo eu acho que o oponente fez um pouco errado fez errado ali o Galvanic né porque eu ia eu ia ativar o gorila chamando passe com toda certeza eu ia ativar o gorila chamando passe então eu podia esperar eu ativar o gorila chamando passe pra... Fazer o Galvani, que daí garantia que ia ter o Metalcraft. Claro que nesse caso eu não teria sacrificado o Eldrazi Spawn que eu fiz ali para lidar com as duas. Seria um pouquinho diferente ali a minha jogada. Até porque não ia conseguir, né? Ia ter o Metalcraft de qualquer jeito. Ok, 10 de vida. Então aqui a gente faz o. O Dinossauro. Basicamente, no próximo turno, a gente vai ter... Vou fazer aqui no outro terreno. Vou fazer aqui para vermelho. Uh, vou bater só com o discípulo de Anileia. No próximo turno, o discípulo fecha o jogo, basicamente. Na vermelha. Ok. Vou dar em Voma 9. Não tem mais ataque. É, pode conceder, né? Quer dizer, é que não, não sabendo do discípulo, teoricamente ainda tem uma chance ali, né? Mas. Meio que não. Na prática não tem, né? Agora. É, e agora a gente tá com 19 de vida. A gente pode até começar a bater com tudo. Menos o gorila xamã, né? Porque é um barra 1. Um, e troca com esses... E até morre pro kit imp também. Daí a gente começa a fechar o jogo, né? Tipo, basicamente a gente começa a atacar com tudo pra... Pressionar, né? Porque a, a vida tá garantida. Ah, tá bloqueando a criatura com atropelar. Beleza. Não recomendo. Porque não tem muito impacto. Mas tudo bem. Foi é a Tá bom. Matou ali. Oh, mas se fosse aquela hora ali que fez aquele galvani que matando o Arbor Elf. Se fosse um Indy defestivity, eu acho que eu perdi o jogo. Vamos lá. 15. Vamos desvirar e vamos fechar esta partida. É isso, galera. Essa foi é a gameplay aqui com o Gru Eldrazi, Testando aqui a writing Chrysalis no Pauper. Tava jogando com ela no selado também. No Celado ela é muito boa, né? Também. É isso. Eu gostei da carta. Eu, eu acho assim, tipo, é uma carta boa, mas... Ela vai ter algumas limitações. É, nesse jogo ela não veio, né? Mas ela vai ter algumas limitações, vez ou outra. Apesar de que é uma carta bem boa em vários cenários, mas é isso. É uma carta boa. Ela é boa para dar jump block boa para rampar, boa para proteger de rédito. Ela tem múltiplas funções, né? E eu acho que isso que é o melhor, a melhor parte dela. Então eu espero que vocês tenham gostado aí do Gru Eudrazis que eu trouxe aí pra vocês. Grande abraço! Até a próxima e falou!